Está presente Maria Goretti? É isso mesmo o nome? Querida Maria Goretti, querida Goretti, permita que eu chame assim a companheira digna que me concedera a doce ventura de um lar feliz. Jesus seja louvado. Compareço a esta reunião de preces na companhia de benfeitores amigos que sustentam as minhas forças, não permitindo que a emoção me envolva por inteiro antes de eu encerrar o possível que conseguirei lhe transmitir através do médium que se esforça para rastrear meus pensamentos e emoções neste momento. Um contato desta natureza não é algo fácil, mas aceitei o desafio, porque por amor e saudade tudo é válido, ainda que estejamos vivendo hoje uma aparente separação. Digo aparente, porque o amor sempre encontra uma forma de estreitar cada vez mais os seus laços. Quanto ao que aconteceu, nós sabemos. A inesperada enfermidade chegava, instalando-se em meu corpo físico, minando as minhas forças. Não deu para ficar, ainda que eu lutasse, para ficar sem me dar conta de que somos seres criados por Deus. Somos imortais. Somos filhos diletos do Criador. Agradeço os anos da nossa convivência. Nós sabemos que se recordarmos os anos que se foram, mas que estão arquivados na retina da nossa memória, nós dois sabemos que teremos mais a celebrar do que a lamentar. Diga você, com toda convicção, não me lamente, Maria Gorete. Agradeça a Deus por eu ter retornado primeiro, porque se fosse ao contrário, eu não iria resistir por muito tempo. Aí está a nossa Flávia, nossa esforçada filha, sempre ao seu lado, as alegrias da nossa Marcela, nossa princesa encantada, nossa festa, nosso novo olhar no horizonte. Lembrando a nossa Viviane, as filhas do nosso amor, alegrias da nossa existência. Quanto às saudades, elas nos pertencem. Caminho de mãos dadas, com este sentimento que cada um de nós carrega no peito, no cofre do coração. Vamos administrando de acordo com a expectativa do porvir que nos aguarda. Desejo que prossiga feliz, tão feliz quanto se é possível ser na Terra. Aqui prossigo, seguro que dentro do possível cumpri a minha parte. Reconhecido você por todo este amor que se agiganta. Acredite, através das nossas filhas e netas, te abraço e beijo. Obrigado por ter solicitado minhas notícias. Agora encerro. Forças me faltam para prosseguir. Leve consigo meu amor e minha gratidão. Eu levarei comigo um pouco mais de você. Receba agora os beijos do seu de sempre, Carlos Alberto Castro Rodrigues. Querida Ângela, querida companheira, está presente? Jesus nos abençoe com forte. Compareça a esta reunião de preces na companhia de um padre de nome Justiniano. Ele compreendeu as nossas necessidades
e os anos da nossa convivência familiar, a necessidade dos nossos filhos de ouvirem um pouco mais do pai, hoje residente no mais além. Tenho muito a lhe agradecer. Você chegou em minha vida no momento decisivo. Eu sonhava em constituir uma família. Buscava uma companheira a qual eu pudesse compartilhar a minha vida, oferecendo e recebendo o respaldo afetivo que nos impede de afogarmos nas ilusões desta vida, tão comum para nós, os homens, que em determinada fase, especialmente na juventude, parecem ouvir o canto da sereia quase todos os dias. Somente uma mulher digna, com tantas virtudes e predicados, é capaz de oferecer a um homem a estabilidade afetiva para viver na terra o que entendemos juntos por felicidade. Isto não quer dizer que nos primeiros tempos de relacionamento a dois não ocorra desentendimentos próprios de um período de ajuste que todo relacionamento conjugal requer para que alcance a sua harmonização efetiva. Lutamos, erramos, acertamos juntos. Isto é o que realmente importa. O amor prevaleceu em nossas vidas. Recordando com você hoje as expectativas pelo nascimento de cada filho que Deus nos concedeu. Aí está a nossa Thaís, a filha amada, que viera com um compromisso filial de ser a sua eterna companheirinha. Ah, se você soubesse a razão de ter sido tudo desta forma. Mas quem sabe um dia, em nova oportunidade, eu tenho um tempo maior para descrever a você os bastidores da reencarnação do nosso círculo familiar, em especial o laço que une a nossa Thaís a você. Coisa de Deus. Aí está o nosso André, que é a semelhança de Saulo de Tarso, ouviu o chamado do Senhor, redirecionando a sua vida. O nosso amado filho ouviu o seu pai, ouviu e entendeu a minha rogativa de pai, próximo a deixar o corpo físico, sob o leito da enfermidade que me subjugava. Roguei a ele para que cuidasse de você. Eu estava me despedindo aos poucos. Nós sabíamos. Meu filho, agradeço a você por ter ouvido a súplica do seu pai e, inspirado por Jesus, ter se tornado Paulo de Tarso, renovado, disciplinado, cuidando de sua família, cuidando de sua mãe e irmã. Peço a Deus que te abençoe sempre e lhe dê forças para prosseguir, superando todos os obstáculos que acaso a vida lhe apresente. Aí está a minha nora, a sua companheira, que eu e sua mãe temos por filho do coração. A presença de nossa princesa Tainá, que reconhece numa estrelinha o seu Vovaldo. Ah, minha neta, todos somos estrelas sobre o olhar de Deus. Ele não criou a morte, e sim dois ciclos de existência que se entrelaçam. Vamos orar juntos para que sua avó não se torne uma estrelinha no céu tão cedo. O amor da vovó precisa continuar brilhando aí mesmo na terra, para a alegria de todos nós. Quanto ao ocorrido, querida Ângela, processo de resgate. O importante é que deixei o corpo como um homem trabalhador. Nunca fiz mal a ninguém. Lamento se na condição de um homem comum eu não pude fazer mais por cada um de vocês. Fiz o possível dentro das minhas limitações. Agradeço a casa que nos acolhe nesta tarde de reencontros. Continua com esta fé e entendimento no coração. Permanecemos unidos. No tempo de Deus, haveremos de nos reencontrar. Agora a emoção me envolve.
Beije nossas filhos, nossos filhos, incluindo a nossa nora, filha pelo coração. Beije a nossa neta e receba o beijo de gratidão e saudades do sempre e para sempre seu Osvaldo. Osvaldo Fernandes Romão. Está presente essa irmã? Não está presente? Não? Conhece? É uma senhora. É que estava aqui? Eu vou deixar a mensagem na casa. Aí se ela vier, comparecer, tá bom? Mãezinha Rosângela, é o seu gordinho, o seu Felipe, o Lipe para alguns. Enfim, o seu menino crescido de volta aos seus braços, através das palavras escritas. Agradecemos a Jesus, a Nossa Senhora Aparecida, por este momento que nos pertence. Se eu pudesse lhe oferecer algo mais do que as linhas rápidas que se esforçam para decodificar meus pensamentos e emoções, confesso a você, mãe, se fosse possível, eu deixaria a caneta sobre estas folhas brancas, me corporificaria, correria para os seus braços, te abraçaria bem apertado, te diria baixinho aos ouvidos, mãe, passou, estou vivo. Mas os recursos que disponho são os recursos que Jesus coloca à disposição dos que sofrem de saudade nas duas faces da existência. Lembra aqui o padre Justiniano que um ditado mediúnico corresponde a um pronto atendimento e que o estudo sobre a imortalidade da alma é o complemento do necessário tratamento, tanto para os que ficam como para os que regressam. Por exemplo, se aqui, deste outro lado da margem, eu não me interessasse por estudar um pouco mais sobre as leis de Deus, se deste outro lado eu não me preocupasse em decifrar os meandros de um processo reencarnatório, os bastidores que envolvem o regresso de cada um de nós à Terra, e a finalidade de tudo isto, te confesso, mãe, eu estaria entregue à revolta, ao desalento e ao pesar. Por isso te peço, perdoa com o coração a condutora do veículo que serviu de instrumento para o meu regresso para cá. Tudo obedecer a uma programação definida. Se eu tivesse sido imprudente e tivesse regressado para cá, justificaria as nossas lágrimas, porque teria regressado antes da hora. No meu caso, não foi assim. A senhora sabe disso. O padre Justiniano pede que lhe diga que a lei de causa e efeito é responsável pela configuração dos acidentáveis. Não sei se está me entendendo. Aquele que em outras oportunidades no corpo causou por descuido, desleixo ou irresponsabilidade o sofrimento dos outros, de uma forma ou de outra, leva consigo este arquivo na memória. Quando regressar à vida maior, com o despertar da razão, quando todas as suas autojustificativas estiverem com prazo de validade vencido, a lei da consciência pedirá por reparação. Acho que estou esclarecendo, em partes, o ocorrido. Poderia me estender mais nessas considerações, mas não haverá tempo. O padre Justiniano a parabeniza pelos seus esforços nos estudos, ainda que o faça, às vezes, com os olhos marejados por lágrimas de dor. Prossiga, mãe. Lamento pela descrença do meu pai Carlos, mas um ditado escrito às pressas,
através de um intérprete, a quem chamamos de médium, é tudo o que podemos oferecer, além das anotações do nosso carinho e saudade. Lembrando o nosso Guilherme, a nossa Isabela, a nossa Manu, nossa Maria Helena, cada vez mais linda, em preces pelo meu avô, agradecido a tia Érica por tudo. Mãe, o padre pede para eu entregar um recado à senhora, reforçando o que ele intuíra, o médium, no momento em que ele te atendia. Pessoas boas estarão contigo, te amparando, te assistindo. Dentre essas pessoas, as irmãs Zeca e Meire. O padre pede para, assim que a Meire entrar em contato contigo, para a senhora enviar a ela este recado do senhor Hugo Gonçalves, para ambos aceitarem com o coração o que ele tem se esforçado para transmitir através dos médiuns ao seu alcance. Que rejeitem qualquer alusão ao autoelogio, se acaso for mencionado em alguma mensagem de sua autoria. Pede ainda o senhor Hugo para que a Meire compreenda a escassez de médiuns mais ostensivos no intercâmbio de ordem familiar. Isto, às vezes, justifica o pálido reflexo de uma tentativa de contato ou de um contato efetuado por médiuns ainda não devidamente habilitados a esta difícil tarefa. Que aceite com carinho o que a irmã conseguir obter. Que não sustente a tese de autopromoção, porque ninguém consegue se autopromover recebendo a mensagem de um espírito tão devedor do carinho e atenção de todos. Há um espírito eternamente devedor à misericórdia de Deus pela oportunidade de ter vivido aí entre tantas flores que se converteram em suas filhas pelo coração, que assim que possível ele enviará suas notícias através do seu amigo, do amigo que hoje me empresta as mãos. Mãe, agradeço as flores que seu carinho deposita no Campo Santo, próximo ao lugar onde se encontra minha vestimenta física. Suas flores, suas lágrimas, seus esforços, seu amor chegam até mim. Agora encerro. Jesus nos permitirá novos contatos. Seja forte para o seu Felipe continuar forte. Beijos e mais beijos do seu Felipe Augusto Camilo. Minha mãe, Darciomar, meu pai Osvaldo, ou fica melhor meu pai Dagmar, meus familiares, Jesus abençoe este momento que nos pertence. Requisitei. Requisitei, com carinho e saudade, a anuência para este contato junto aos benfeitores amigos presentes, entre eles o padre Justiniano, um dos coordenadores desta reunião. A princípio, usando a linguagem advogatícia, fiquei com receio de que minha requisição fosse indeferida, tendo em vista que estou me utilizando hoje de outras mãos para redigir esta missiva. Agora sim, após o início formalizado, para descontrair um pouco o coração de vocês, vamos falar de filho para pais, equacionando
esta questão da saudade, que de quando em quando nos visita o coração a ponto de fazer doer. Meu querido pai, meu primeiro amigo, meu incentivador, meu exemplo, compreendo que às vezes a emoção te envolve de certa forma a ponto de obstruir a sua razão. É saudade, pai. O contato físico, o abraço, nossas expectativas, nossos planos na área profissional, já que a nossa Emily e nosso Beto estão cuidando bem dos empreendimentos. Mas o senhor olhe em volta e talvez me diga pelo pensamento: falta você, meu filho. Então, a sua mente, a sua afeição paterna, a afeição maternal da minha mãe, retroage no tempo, vislumbrando os quadros das nossas recordações. O filho atencioso, sorridente, um pouco desligado quanto a programações futuras. Não que isto signifique que eu não tivesse expectativas, talvez porque, de alguma forma, o meu próprio espírito me comunicasse antecipadamente que meus planos e projetos pessoais, até mesmo na área afetiva, sofreriam uma interrupção brusca, uma pausa, um ponto e vírgula, obedecendo critérios de uma programação superior. Então, nos perdemos nas recordações das nossas alegrias, da prática dos esportes, das competições que participei, e agora nos confrontamos com a realidade do momento. O filho agradecido, os amando cada vez mais, porém, fisicamente, numa condição diferente, adiando para o porvir a renovação dos nossos abraços, dos nossos beijos, das nossas conversas, das nossas risadas. Não fica triste. Não, meu pai. O senhor conhece a doutrina. O senhor sabe que pode receber os meus abraços através dos meus sobrinhos ou até mesmo através de pessoas carentes, reconhecidos a assistência e caridade que a sua generosidade pode proporcionar. A senhora também sabe disso, mãe. Aí está o nosso Beto me representando dentro das suas características próprias, lembrando a minha irmã, lembrando até mesmo aquela a qual o meu coração havia eleito na expectativa do amor, da constituição de uma família, e que segue sua vida como é natural. Prossigamos, meus pais, se cuidem, nada de tristezas. Cada linha escrita nesta somatória de esforços de filho, do filho de vocês e de médiuns esforçados que interpretam os meus pensamentos, possuem tão somente um objetivo: acerenar os nossos corações, colocá-los de pé, devolver-lhes o ânimo. Estaremos sempre vinculados pelo coração, pelo pensamento que se encontra na mesma faixa de carinho e saudade. Dona Alcione, o senhor Silvio de Araújo está presente à reunião, colaborando na sustentação das tarefas. Com carinho, ele beija o seu coração, o coração da Renata, do Beto, de todos os seus e dos nossos que o recordam com saudades, enviando o seu carinho e preces ao senhor Mário e a amigos que não esquecem. Assim que possível, ele lhe dirigirá o coração através deste correio fraterno. Beto, a vovó Lola não pôde comparecer, mas pediu para lhe dizer que será sempre grata à sua assistência, ao seu olhar atencioso nos períodos mais difíceis da sua enfermidade, estendendo o seu carinho à mamãe e a todos os nossos. Bem, meus pais, agora encerro
Quando Jesus permitir, lhes escreverei novamente, por estas ou por outras mãos. Fica firme, Pai. O Senhor consegue. Receba o meu abraço mais apertado e a minha gratidão de filho. Mãezinha, receba o meu beijo a ser partilhado com todos os nossos. Obrigada por cuidar do meu pai com atenção e carinho. Te amo sempre. Rogo a Jesus, os abençoe e conforte. Sou, serei sempre o filho de vocês. Rodrigo Lourenço Rodrigues, com o pai. Meus irmãos, já vou entregar os recados que vieram alguns dos presentes. É um recado do padre Justiniano. Geralmente, uma prévia de uma sintonia que está se estabelecendo gradualmente. Então, nós temos aqui a Lucimara Soares e Renata. Está presente? Eu vou deixar aqui alguém que solicitou de Fabrício Soares Ribeiro. Tá bom? E temos aqui a Rosiane Rezende Ribeiro. Tá? Vou deixar aqui também. Você conhece ela? E você conhece a mãe? Ah, foi. Ah, tá. Entrega para ela, por gentileza. É um recado, aí é bem particular. Tá bom? O recado do padre, tá? Bem, meus irmãos, foi possível pelo nosso intermédio. Agora, nossa irmã Marli vai fazer a leitura do que lhe foi possível. Que Jesus abençoe a todos. Boa tarde, gente. Meu Deus do céu, desencarnei, não estou sabendo. De que lado estou? Vocês estão encarnados? Então vamos dar boa tarde de novo. Boa tarde, gente. Oh, coisa boa. Agora sim. Senti que está aqui, ó. Porque o médium fica sem comer o dia todo e vocês que desencarnam. Se bem que hoje acho que nós deixamos vocês de castigo também, né? Não. Ah, comeram? Ah. Então, tá bom. Eu gosto de brincar um pouquinho, porque esse trabalho é um trabalho que mexe bastante com a emoção de todos vocês. É um trabalho onde a ansiedade, né, neste ponto, está se extrapolando. E é importante manter-se calmo e sereno. A expectativa é grande. A maioria vem na certeza de que vai receber uma carta,
E não é assim que acontece. Porque o fator principal da espiritualidade é o da sintonia. E se não houver sintonia entre nós e os entes queridos, a mensagem não vem, a carta não vem. Nós entregamos os recados. O que são os recados? Os recados são linhas breves, onde o benfeitor amigo, a benfeitora amiga, representa o ente querido de vocês, que de alguma forma tomou conhecimento da busca pela mensagem e, não podendo se comunicar, pede ao benfeitor que o represente. Este é o recado. Estou explicando porque muitos irmãos, como eu disse no início, que não conhecem o processo, não conhecem o intercâmbio da psicografia, vêm com um ponto de interrogação e volta para casa com 10. Muitas pessoas que recebem o recado, depois chegam até mim, até o Rogério, mas quem que é? Quem que é Padre Justiniano? Alguém aqui comprou o livro do Padre Justiniano? Quantas pessoas compraram? Oh, que pecado, só uma pessoa. Né? É, não sei se veio o livro da irmã Elizabeth, né? Alguém comprou? Hoje de ação. Né? Ninguém assim procurou entender um pouco melhor qual é o papel desses benfeitores amigos na espiritualidade no momento de abordar o ente querido de vocês e ensinar a eles o processo do intercâmbio. Quem não comprou ainda e desejar começar a formar essa sintonia, aproveita, porque a gente não sabe quando vai voltar, né, novamente aqui em Ubatuba. E o Rogério depois vai estar autografando, fazendo uma dedicatória no livro. Eu sempre digo, a psicografia não é Rogério e Marli. A psicografia é Padre Justiniano e Irmã Elizabeth. Eu e ele apenas representamos o ente querido de vocês. Nós apenas seguramos a caneta. Então, aquele que deseja, ou melhor, aquele que tem a necessidade do contato com o ente querido, busque conhecer a história dos benfeitores amigos, busque formar com eles uma sintonia, conversa com o Padre Justiniano, conversa com a irmã Elizabeth, eles não vão vir puxar a perna de vocês, não. Viu? Muito pelo contrário. Eles vão criar uma empatia junto com vocês para entender, né, o que justifica eles trazerem o ente querido até a reunião para que o ente querido faça um esforço danado e envie para vocês a mensagem. Tá? Então, não é Rogério e Marli. Nós representamos o ente querido. Mas quem trabalha na espiritualidade, quem vai percorrer as colônias lá do outro lado, quem vai sensibilizar o ente querido de vocês a vir e se esforçar para formar a sintonia, são eles. Não somos nós. Como diz o Rogério, a minha prece e a dele não chega nem nesse teto. Agora, uma conversa íntima entre vocês, Deus e a espiritualidade, essas abrem portas. Tá bom? Não percam a oportunidade de deixar para entender na próxima encarnação o que vocês podem começar a entender nesta. Porque, senão, nós não desbloqueamos a nossa mente e o nosso coração, e também não ajudamos nossos entes queridos a se desbloquearem também. Tá bom?
Eu vou fazer a leitura das mensagens que foram possíveis pelo meu intermédio, desde já agradecendo os irmãos da casa que nos receberam com muito carinho, com muita atenção, com muito afeto, agradecer o convite que foi feito para que pudéssemos vir e realizar essa sessão de consolação com vocês. Nós atendemos em Taubaté e Lorena, acho que o Rogério já deu o recado, ponto de luz na psicografia em Taubaté, grupo de estudos Allan Kardec em Lorena, e aqueles que desejarem estar conosco em Taubaté todas as terças. A casa abre às 13 horas para a entrega das senhas. E em Lorena, a cada 15 dias, é isso, Rogério? Em Lorena, às quartas-feiras, a cada 15 dias. Abrindo às 13 horas também. É importante olhar no blog as datas para confirmar se o Rogério vai estar trabalhando ou não. Tá? Então, fica aqui o nosso agradecimento a todos os irmãos da casa, ao presidente. Fica o nosso agradecimento aos irmãos que compareceram. Fica desde já o nosso abraço a cada um de vocês, representando um ente querido que vocês vieram buscar e que não foi possível na tarde de hoje. Lembrando que renovar a fé, renovar a esperança de que, se não foi possível hoje, pode ser numa próxima vez, é muito importante. Não voltem para seus lares frustrados, tristes, bravos, porque foi como eu disse de manhã, nós somos responsáveis pelos nossos entes queridos quando preenchemos a fichinha de solicitação. Então, tudo que ele captar de vibração sua aqui, ele vai levar com ele para o plano espiritual. E, num próximo encontro, se convidado, pode desejar não comparecer. Tá bom? Então, que todos vocês se sintam beijados, se sintam tocados pelo ente querido que vieram buscar. Vamos lá. Dificuldade para enxergar. Dosvaldo, meu sempre companheiro, na presença dos benfeitores que coordenam esta tarde de reencontro, peço a sua saudade que me permita chamá-lo hoje carinhosamente de meu Aldo. As lágrimas escorrem pelas nossas faces, pois nós somos páginas de uma história de amor, respeito e cumplicidade em que estive ao seu lado em minha breve trajetória. E eu não conseguiria conter as lágrimas de emoção sentindo tão próximo do meu o seu coração batendo acelerado no relógio que conta o tempo de nossa separação. Os ponteiros pararam para você naquele dia 3 de novembro do ano de 97, se não estiver me traindo a emoção que agora estou sentindo. As lágrimas que marejam os teus olhos evidenciam para mim, meu amado Aldo, que a saudade que guardas no cofre do peito ainda é aquele amor que nos uniu em nossa juventude e que tanto nos aproximou, pedindo eu a você, meu companheiro, para não permitir a tristeza e a solidão roubarem dos seus olhos aquele brilho que tanto me encantava. A leucemia que me colocou à prova e me testou em minha fé não nos separou definitivamente. Em pensamentos, você me busca. E eu, envolta nas recordações, te envolvo naquele abraço que tanto deseja sentir, que é para amenizar-lhe a dor e o pesar. A enfermidade, meu querido Aldo, entendo hoje, com resignação, ter sido a breve expiação que precisei experienciar, que era para regressar para o lado diferente da vida,
me sentindo menos devedora de mim mesma. E confesso a você que mesmo a grande saudade que sinto dos nossos filhos, os nossos Cezinha e Felipe, me sinto, no lado de cada margem, mais fortalecida e viva após deixar o corpo doente. Sei que, ao sentir o meu peito apertar aqui, preciso logo recorrer às preces, porque é o meu coração de mãe, desejando o abraço do Felipe e do César. Sei que é o seu peito apertado por conta da saudade e preciso buscar na oração o alívio para o meu coração que continua a bater. Eu fecho os meus olhos e busco por você, busco pelos meninos, nos tempos em que os dois para nós eram só alegrias. Recordo deles meninos correndo, brincando, chorando pela mãe, chamando. Recordo você, trabalhando duro para dar a nós o melhor que podia e a nossa satisfação em observar os nossos meninos crescendo, sendo eles estudiosos, esforçados e tão obedientes a nós. Essas lembranças são para minha alma um bálsamo. Elas aliviam o aperto no peito e me sinto revigorada. E eu desejo tanto, meu querido, que você seja menos solitário. Aí está a nossa pequena princesa Adriana, a nossa netinha amada, que recebeu o nome da avó em homenagem a esta que não viveu a felicidade de poder segurá-la nos braços. Aí está a razão da sua necessidade de se permitir ser feliz. A nossa pequena Adrianinha e o anjinho que está para chegar precisam contar com a atenção, com o carinho e os mimos do vovô. Porque eu, Aldo, na condição diferente em que me encontro, somente posso olhar e pedir a Deus que os proteja e os abençoe com muita saúde. É para te ajudar a ser forte que a nossa pequena chegou para você, meu amado, há 7 anos. E é por você, pelo Felipe, pelo César, pela nossa netinha, pelas nossas noras, que são como filhas adotadas pelo coração, que sigo sentindo a vida se renovar dia a dia. Eu guardo comigo a certeza de que no tempo de Deus nós estaremos unidos novamente. E aí o abraço não terá mais aquele tempo contado. Nós não iremos mais precisar nos despedir. Você precisa prosseguir na faculdade da vida. E eu, a sua Adri, precisa da sua coragem para prosseguir no lado verdadeiro. Nós não tivemos o tempo que precisávamos para festejar os 16 anos de união feliz. Mas Deus nos deu 2 tesouros na condição de filhos para oferecer a você o amparo que precisa. Querido companheiro, preciso agradecer por vir buscar com tanto carinho as poucas linhas que dito com muita emoção na tarde de hoje, e vou me despedindo de você, dizendo até breve. Quando formos abençoados em outra oportunidade do abraço pelas letras, eu volto para falar mais de nós e das nossas saudades. Me sinto extenuada e preciso deixar que os outros companheiros falem. Sinta o beijo que eu deposito na sua face carinhosamente, porque serei sempre de vocês. Adriana Maria Lopes Ribeiro. Seu Aldo, como diz ela, ela falou que o senhor é grandão, mas não precisa ter vergonha de chorar, não, viu?
Vô João, eu vim nesta oportunidade pedir a bênção para o senhor, para a vó, para o meu pai Alessandro, para minha mãe Samantha, e dizer a vocês todos, e também a minha irmã Jade, que eu estou me adaptando por aqui. Pois vocês sabem o quanto Gustavo de vocês era ativo, sonhador e cheio de vida. Sofrendo aí com a preocupação de eu estar revoltado ou não aceitando o que ocorreu comigo e com a minha amada. Eu sei que esta dor e este sofrimento por mim é amor, vô. Eu sei que vocês, meus pais, não voltaram mais a sorrir como antes e que minha Jade, por vezes, se sente até menos amada por perceber nos olhos de vocês tanta tristeza. Compreendo o sentimento que os envolve e os faz chorar. E peço a vocês todos que não chorem com pesar, com revolta ou inconformação, porque eu ainda preciso de vocês. Preciso que cuidem de mim através das preces e das orações. Eu estou indo bem, sou aluno aplicado nas novas lições que me são aplicadas e me encontro bem. As preces que peço a vocês para endereçarem a mim é para que eu os sinta bem próximos. Não é fácil ter que deixar quem amamos e recomeçar a vida sem vocês para me direcionarem os passos, meus pais. Isso é difícil. Eu voltei sem ter tempo para as despedidas, sem lhes dar o meu último abraço e sem lhes pedir a bênção ao sair de casa. E busco aquietar o meu íntimo no sentido dessas lembranças, porque não é tarefa fácil voltar para o lado diferente quando o desejo era o de ficar um tempo mais para realizar os sonhos, concluir os projetos feitos para a vida, sendo assim um esforço para a aceitação dos fatos. O exercício diário que eu, por vezes, ainda preciso fazer. Eu me pego, vô, naquele pensamento de chegar em casa gritando, chamando pelo pai, chamando pela mãe, e me contenho, porque estou vivendo agora de uma maneira diferente. Mas eu não deixei de sentir o amor de todos por mim. Saibam, meus pais e meu avô amado, minha avó, minha irmã, meus familiares e amigos, que o dia 25 de dezembro do ano de 2015, eu e minha gata não deixamos de existir após o acidente com a moto em Guará. O acidente fora somente o nosso convite a regressar, porque é como eu ouvia quando era criança: da árvore não cai uma folha se não for da vontade e da permissão de Deus. E se nós tivemos que deixar vocês naquele dia que deveria ser de festa e de alegria, é porque no livro de registro da nossa caminhada com vocês, o ponto final de nossas provas já havia sido escrito por Deus, meu vô. E nós não podemos nos entregar. Eu peço perdão por ter lhes causado tamanha dor e me esforço muito porque tenho a consciência de que a única forma de ajudá-los é me renovando aqui e buscando na aceitação que treino unir os pensamentos de vocês que chegam até mim para, nas preces sinceras e sentidas que aprendi a fazer, ajudá-los. Não importa, meus pais amados e meu avô, a forma como eu me encontro. O que nos importa é que me sinto vivo, livre das dores que ficaram impressas em meu corpo espiritual por conta do acidente. E que mesmo estando invisível aos olhos de vocês, sinto que os nossos corações estão juntos e ligados na sintonia do amor, seguindo como precisa ser. Vô, quando pensar em mim, não chora. Lembra, vô, só do meu sorriso, da minha alegria e das minhas bagunças com vocês,
Porque se vocês pensarem em mim com saudade somente, já estarão iluminando ainda mais os meus passos aqui. O bispo José me ajudou quando eu cheguei e ele me deu todo o amparo que eu precisei. Agora, eu já trilho ao lado de companheiros na jornada que me permite o equilíbrio que preciso sem o Bias estar comigo. Vozinho, não chora, tá? Mãe, você é a minha rainha. Jade, você é a nossa princesa. O senhor, pai, o nosso super-herói. E a senhora, avó, é a minha santinha. Sejam fortes por mim. Mãezinha Samanta, paizinho Alessandro e Jade, minha irmã, sintam o abraço de gratidão que eu dou em vocês. E vô João, as suas lágrimas contidas quando falou com a nossa amiga da caneta foi por sentir o meu abraço apertado. Te amo. Agora me despeço pedindo ao Senhor que me abençoe. Sempre de vocês, José Gustavo Barbosa de Oliveira. Poxa, aqui o pessoal recebe a carta e nem vem dar o abraço? Vou protestar. Que é isso? É vergonha ou é emoção demais? Mas junta os dois. Junta a emoção, a vergonha, fica sem vergonha e pronto. Resolvido. Pode vir, porque não tem terapia mais gostosa e mais eficaz do que o abraço. Né? Terapia do amor. Minha sempre companheira Guiomar, minha filha Isadora, e Marcos Vinícius, meu filho. É com o coração tomado pela emoção que venho falar um pouco de mim. Os benfeitores e amigos que coordenam essa sessão sustentam as minhas forças e preciso ser amparado para prosseguir no ditado. Porque falo aos vossos corações que, quando se trata de nos correspondermos com os nossos amores, todos ficamos igual a criança quando se perde da mãe, assustados e chorosos. A vontade de caminhar em direção a vocês e abraçá-las fortemente é grande. E, se não nos contermos, perdemos a linha de pensamento que firmamos com a amiga carteira. E o companheiro e pai de vocês não deseja decepcioná-las. E vou fazendo todo o esforço que posso, que é para você, Guiomar, e vocês, Adora, saírem da reunião levando com vocês uma pequena dose do amor deste que, ao lado de vocês, lutou para lhes dar o melhor, que é para se sentirem mais fortalecidas. Minha amada Isa, o pai se orgulha de você e enxuga as suas lágrimas com um beijo que agora se transforma em lenço. Você, filha, não está sozinha. O pai olha por você, pela sua mãe, que tem se esforçado no tratamento da saúde, que é para ficar melhor. Também olho pelo seu irmão, que por vezes se sente perdido e sem rumo. Voltando para as necessidades de vocês, os olhares cuidadosos, buscando assim guiar-lhes os passos, para que a caminhada, sem a minha presença junto a vocês, não venha a lhes ferir profundamente os pés. O pai Isadora não virou pó ao deixar o corpo naquele acidente de moto e ser sepultado. O pai segue no lado de cada margem e trabalha, auxilia, ajuda a outros companheiros, sem se esquecer de se recolher na oração
e pedir o fortalecimento e a coragem que vocês estão precisando alcançar nesses tempos difíceis. Não sofra ao pensar que o pai tenha sofrido dores ou experimentado algum desespero quando tombou com a moto, porque o fato se deu tão rápido que naquele momento eu sequer tive tempo de pensar. Só consigo, filha, ao recordar o acidente, sentir aquele frio assustador que me envolveu e o impacto do corpo se chocando com o chão. Minha visão escureceu e eu perdi todos os sentidos e de mais nada eu me recordo. Acordei do tratamento do sono tempos depois e fui aprendendo a viver dessa forma diferente. Já se passaram tantos anos e você ainda é a minha garotinha assustada, desejando o abraço e os cuidados do pai, sentindo sobre os ombros o peso de muitas responsabilidades, sem saber se é capaz de vencer a insegurança que te aflige. Você é pequena, mas é valente, é lutadora e encontrará o ânimo que precisa para se sentir melhor. Você, Guiomar, está se cuidando, está se esforçando. Então lute junto com a nossa filha para que vocês duas e o nosso menino possam apoiar-se uns nos outros e tornar assim os dias de vocês menos pesarosos. Me perdoem se num acidente eu precisei deixar vocês quando ainda precisavam tanto de mim. E o amor que conservam no cofre do peito por este que tanto lhes deve, eu desejo retribuir através das poucas linhas que lhes entrego hoje, pedindo a vocês para aceitarem o pouco do amor que a emoção me permite hoje lhes entregar. Eu ensaiei um ditado longo, mas detalhado e com mais afeto e ternura, representado pela tinta da caneta. Mas é como lhes falei, a emoção toma conta de mim. E agora, os meus pensamentos já começam a ficar confusos por conta do esforço e do cansaço. Beijo você, Guiomar, carinhosamente. E vocês também, meus filhos. Porque eu sou e sempre serei o pai que jamais os esquecerá. Sempre de todos. Márcio Coelho dos Santos. Está presente ou não? Vai entregar os recados já? Então tá, então eu vou entregar os recados já. Ah, viu que linda? Ó, que linda. Veio me dar um abraço, tá vendo? Eu descobri agora, gente, que a gente abraça errado. Vocês sabiam disso? Eu também não sabia. Descobri que quando a gente vai abraçar alguém, tem que ser do outro lado, porque tem que chegar coração com coração. Vocês sabiam disso? Só eu que não sabia? Mas é muito bom saber, né? Diz que a troca de energia é fantástica e que tudo de ruim a gente se refaz, se renova, né? E agora eu ganhei esse abraço gostoso e me lembrei disso. Eu vou entregar para vocês os recadinhos. Depois eu vou sentar lá pertinho dos livros, enquanto o Rogério faz a prece. E quem desejar depois pedir dicas de qual livro comprar, quem desejar saber sobre o que fala cada um dos livros, eu vou estar lá para falar para vocês.
para dar uma dica para vocês. Tá bom? Porque quando eu fui surpreendida pela dor do luto e entrei em processo de depressão e quase enlouqueci, né? Não era espírita ainda, vim de berço católico, catolicíssimo, e fiquei perdida, desesperada, sem saber o que fazer, foi o livro Nosso Lar, de André Luiz, quem me ajudou a ter noção de onde eu poderia encontrar quem eu amava. Eu consegui ter noção de como ela vivia daquele momento em diante, e foi a leitura que me despertou e me ajudou muito nesse processo de educar a mediunidade. Tá bom? E aí, aquele que comprar, o Rogério não vai sair dessa mesa enquanto não fizer dedicatória. Não é? Olha como eu sou má! Estou de castigo. O pessoal que comprar, você faz a dedicatória. Tá bom? Vamos lá. Nós temos um recadinho para a Luciana Valério. Pode vir buscar, por favor. Tem um recadinho também para a irmã. Tem. Elisângela. Rita de Cássia Brito Júlio. Pode pegar, querida. Ó, oh, tá vendo? Ah. Amém. Stephanie de Souza. Luiz Américo, eu acho que é Cardone, não sei. Eu sei que é. De nada, querida, não pereça. Quem tiver dúvidas sobre os recadinhos, pode perguntar também depois que a gente explica para vocês, tá bom? Porque a letra é uma beleza, gente, nem a gente entende. Então, esse é o seu. De nada. Mônica da Silva. Tem um A antes que eu não sei. Mônica A da Silva. Tem uma charaminha aqui? Marli Jacinta? Você é a Mônica? Deus abençoe vocês. Desenvolver, não sei como, não é tão fácil. Obrigada. De nada. E Sueli Nathalie Santos. E fiquem atentos ao sinalzinho do ente querido, porque eles ainda estão aqui. Eles só voltam para a pátria espiritual depois da prece final. Tá bom? Então, enquanto o nosso irmão Mário estiver fazendo a prece, vocês se recolham mesmo, gente. Fecham os olhos de vocês, sintam as palavras, sintam
né, acolham a mensagem da espiritualidade através da prece, para que vocês possam estar sentindo o ente querido, e aquele que não sentir o ente querido, de todo jeito, está sendo abraçado. Tá bom? Muito obrigado pela presença de vocês, e o nosso irmão vem aí para fazer a prece final, tá? Queridos irmãos em Cristo, nossa casa hoje está em júbilo, desde ontem, na verdade. Eu estive ali acompanhando todo o processo escondidinho, mas com certeza também estava chorando ali. Nosso mentor, o irmão Metello, nossa patrona Joana de Ângeles, tocaram profundamente os nossos corações. E nós sabemos que somente podemos realizar aquilo que o nosso querer deseja. E o nosso querer é toda a diferença. Quando desejamos algo do fundo da nossa alma, ele já está plasmado na espiritualidade a se reverter na materialidade. Então, um dia sonhamos em realizar uma obra. E essa obra se concretizou. Com esforço de todos nós, mas com certeza com a participação de vocês. Porque sem vocês a obra não aconteceria. E nós estamos aqui agradecidos com a presença desses nossos irmãos, que conhecemos há pouco, mas que muito nos ensinaram. Estávamos receosos no começo, porque é uma responsabilidade muito grande, principalmente, particularmente nós, como dirigentes. A gente tem uma responsabilidade naquilo que nós nos propusemos, e havia, sim, uma preocupação, mas nos primeiros momentos que se iniciou o trabalho, tudo isso se desanuviou e já veio a certeza que estávamos no caminho correto. E todos nós, com certeza, sairemos daqui renovados. Porque, como se falava, é dando que se recebe. Então, saímos com uma lição aqui. Que estamos temporariamente com um propósito, com um motivo maior. Cada um vai descobrir, ou já descobriu, esse propósito, esse motivo. E, por essa descoberta, acontece toda a diferença na vida de nós. Então, quando um dia vocês se propuseram uma modificação, ela ocorre e ocorrerá na medida que se esforçarem e quererem. Então, fica o recado por parte de nós, por parte da espiritualidade, por todos os exemplos que aqui chegou, através das mensagens lidas, através das palavras que o Rogério, que a Marli, que o Reginaldo falaram, tenho certeza que tocou o coração de cada um. E o Centro Espírita Joana de Ângeles sempre se proporá a fazer essa... Na verdade, é mexer com as pessoas, é colocar para elas a oportunidade de elas mesmas se movimentarem. Porque, às vezes, existe o querer, mas não existe a oportunidade. E nós aqui temos a obrigação de oferecer a oportunidade. E é isso que a gente faz. Oferece as palestras, oferece os estudos, oferece a oportunidade de se voluntariar, oferece a oportunidade de as pessoas se aprofundarem. Então, cabe a vocês abraçarem a causa junto conosco e continuar. Porque a obra é do Cristo, mas nós somos os trabalhadores. A obra se concretizará com nós ou sem nós.
Mas se nós participarmos e nos e ajudarmos, só nós colheremos o fruto da nossa própria vitória. Porque o bem sempre prevalecerá, independente de todas as dificuldades, das dores e das tristezas. E hoje vocês tiveram esse reconhecimento. Em particular, quando veio as mensagens da família do Beto, que eles já receberam outras, né? Também veio mensagens que também nos tocaram. Então, isso é mais um motivo para todos nós nos movimentarmos em prol da causa do bem. Um pouquinho que a gente faz pode ser muito para aquele que necessita. Então, neste momento, vamos agradecendo por todas essas oportunidades, nos conectando com os nossos mentores, com aqueles que realizaram esse trabalho, agradecendo profundamente por a oportunidade de estarmos aqui reunidos em nome de Jesus. A todos os entes queridos que aqui também conosco estão. Recebam de nós o nosso profundo agradecimento. Que a nossa alma esteja sempre conectada com a vossa. Mas, acima de tudo, que possamos realizar a obra que o Mestre nos pede. Clama para que possamos ser os vossos seareiros e depende exclusivamente de nós. Que possamos ter forças para superar as nossas vicissitudes, os nossos percalços, as nossas fraquezas e sermos os verdadeiros trabalhadores. Sabemos que a luta não é fácil. Muitas vezes espinheiros, pedrouços e toda sorte de padecimentos nos batem à porta. Mas é justamente essas facetas dolorosas que são a necessidade para que possamos tirar de nossos corações a força para superar. E que essas mesmas dificuldades sejam a catapulta para a verdadeira felicidade. Que o Mestre Jesus nos ampare nesses momentos, nos inspirando com o seu amor. Que os nossos anjos guardiões consigam, através da nossa conexão, nos auxiliar nos momentos de queda, mas que verdadeiramente nós façamos a diferença com o nosso querer, com os nossos ouvidos, com a nossa vontade. Porque, como se fala, mais vale uma mão que obra do que uma boca que ora. Que possamos, então, agradecer com a prece que o Mestre nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal. Porque tu é o poder, o reino e a glória para todos sempre. Que assim seja, graças a Deus. Muito obrigado, gente.